E aí pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só, Bolsonaro após fechamento em voto. Expectativa de vitória, diz Bolsonaro ao votar na Vila Militar, Zona Oeste do Rio de Janeiro. Olha só pessoal, foi confirmado há pouco que o candidato à reeleição da presidência da República, Jair Bolsonaro, do PL, chegou para votar na Vila Militar, Zona Oeste do Rio de Janeiro, pouco antes das 8 horas deste domingo. Ao entrar na sessão eleitoral, o presidente cumprimentou os mesários e deixou o local rapidamente. Expectativa de vitória pelo bem do Brasil. Tivemos boas notícias nos últimos dias. Se Deus quiser, seremos vitoriosos hoje à tarde. Ou melhor, o Brasil será vitorioso hoje à tarde, disse ele aos jornalistas do lado de fora. E aí, pessoal, quem vocês acham que realmente vai ganhar essas eleições para presidente da República? Eu sou Washington Lisboa e espero vocês na próxima conexão a qualquer momento. Tchau, tchau!